Põe o colchão. Põe o colchão, põe o colchão. Vai, põe o colchão. Põe o colchão, velho. Põe o colchão daí, dá pra pôr um monte de coisa. Põe o colchão, dá pra pôr um monte de coisa. Põe o colchão. Cadê o João? Põe o colchão, põe o colchão. Cadê o João? Põe não, põe esses dois. Põe o colchão. Dá pra pôr um monte de coisa. Ó, pera aí. Canequinha. Ô, meu boot, velho. Devolve meu tênis aí, caralho. Eu tô descalço. Põe o colchão, vai. Vai, põe. Põe o colchão. Pô, até tirar tudo isso aí vai demorar, velho. Só põe aqui em cima, filho. Ó, tira o telefone, vai cair esse telefone, vai quebrar essa porra. Ô, gordinho. Ô, gordinho. Fala agora pro Vinícius aí, quem que ronca? Põe esses dois aí, filho. Vai. Filma, Eduardo. Eu tô filmando, trouxa. Eu tô filmando faz meia hora. Não, vai. Põe esses dois aí, Yuri. O quê? Põe o colchão em cima, daí dá pra pôr mais coisa. Ele não vai derrubar. Aí. O que é isso? É um beliche. Aí, velho. Não vai equilibrar. Calma, né? Calma, agora vai colocando as coisas em cima. Calma. Não. Vai ter que... Vai cair. Não. Não, eu tô segurando, eu tô correndo. Vai acordar o cara, porra. Não vai, Yuri. Eu soltei, pessoal. Vai. Vai. Deu. Eu vou filmar a tropa. Agora vai fazer pra medir o pêndulo. Aí, ó. Aí. Ela. Tirou o ar-condicionado da parede. Ô, onde vocês enfiaram meu tênis? Não colocou no lixo dentro dele ali, não, né? Ah, tem um tênis no meu dedo. Ô, cadê meu tênis? Ah, tá aí, apareceu. Ô, minha caneca. Véi, se ele vomitar na minha caneca, ele vai levar bico, hein? Vou colocar o tênis de todo mundo pra mostrar que fez serviço. É. Ó, vou colocar mais um aqui, eu vou fazer parceria aqui. Não, parceiro, velho. O chinelinho do gordo. Olha, que vista maravilhosa, o Vinícius dormindo. Põe a cadeira em cima lá também, vai lá. Olha lá. Ó, Vini, você tá perdendo. Ó, olha lá, velho. Olha, não foi eu que inventei isso não, foi o João. Mulher de quem? Mulher de quem? Pega essa mesa aí, vai. Ih, motor ligado, né, vai? Ô, vamos começar a inspeção, vamos fazer o inventário aqui, velho. No que tem? Tem o quarto inteiro na cabeça dele, velho. Olha, ó, tem mais aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Tem uns bagulho aqui dentro. Ó. Tem uns tênis, pá. Eu sei gosto aqui, velho. Nossa, mano, olha o boot dele cheio de areia aqui, velho. Que merda. Ah, o Agodre achou o boot dele, né? Tá procurando? Ó, não, peraí. Deixa eu perguntar um negócio pro Vinícius. Ô, Vinícius, o que você acha disso? Eu não vou dar tênis pro outro. Agora tira foto. Vai tirar uma foto. Passa.